Boa tarde a todos. Aqui no Brasil, boa tarde, são 15 horas. Boa noite a todos os nossos amigos, colegas, artistas, amores milaneses e italianos que acompanham conosco mais uma atividade da terceira edição da semana Canto Coral, agora intitulada Martinho Lutero Galati, Arte e Cidadania. Então, mais uma vez, boa tarde aos nossos colegas coralistas, regentes, acompanhadores, interessados em uma maneira geral sobre a atividade de canto coral e aos nossos amigos italianos. É uma tarde ou uma noite particularmente emocionante para nós todos, porque tantos podem e com certeza se perguntam. Por que um coro italiano participa numa semana dedicada à municipalidade, vamos dizer assim? Porque é uma semana municipal de canto coral. Que história é essa de um coro italiano invadindo essa praça? Uma das pessoas, colunas deste trabalho de tantos anos vai falar, vai defender o porquê dessa participação, contando um pouquinho desta relação. Mas antes, eu queria frisar que o objetivo principal de uma Semana Municipal de Canto Coral, agora Martinho Lutero Galati, também com a alcunha de Arte e Cidadania, é exatamente abordar temas correlatos e não apenas específico-musicais da nossa atividade. Nós falamos ao longo da semana não apenas do maestro Martinho Lutero. Se fosse isso, seria legítimo. Estamos num momento de muita dificuldade, em que falar sobre o espaço, a função, a importância do nosso diretor artístico poderia parecer, lançar luz sobre aspectos particulares de um personagem que dizem respeito a apenas uma estrutura. Tanto não é assim que esta lei, que agora leva o seu nome, dá conta também de falar sobre esse legado e de memorizar, deixar para a eternidade uma vida que foi dedicada à música como transformação, como veículo, como meio de transformação do indivíduo, do cidadão, dos coletivos, da sociedade como um todo. Personagem plural, músico genial, grande performer, pessoa iluminada, esclarecida, progressista, humanista, muito preocupado com o meio ambiente, grande estudioso do passado, não apenas das atividades culturais, mas da história do homem. Procurava, através dos seus estudos, compreender o mundo, traçando um paralelo sobre linha do tempo da civilização, arte, cultura, música e de que maneira tudo isso nos mostraria um caminho, uma construção de projeto coletivo possível, de forma que nós nos melhorássemos como indivíduos, como seres humanos e que nós também pudéssemos, cada dia melhor, lógico, cada dia melhores através da música, colaborar para a construção desse mundo mais solidário, onde a arte poderia ser um elemento de sensibilização. Coro Canto Sospeso de Milão, uma das estruturas ligadas à atividade musical independentes, podemos dizer mais importante daquela cidade, que é não apenas, não só, uma das cidades mais importantes para a cultura e a cultura musical específica do mundo, se não da Europa, do mundo. Nós precisaríamos de várias lives para situar a importância do maestro Martinho Lutero e deste grupo particular Canto Sospeso. Música clássica, música erudita, música étnica, grupos de formação, grupos de alta performance, música antiga, música contemporânea, turnês, um cotidiano riquíssimo, dinâmico, orgânico, sempre voltado para construir o futuro musical, logicamente bebendo na fonte dos grandes do passado.
Eu passo a palavra, então, a Paula Bonara, integrante, coordenadora, representante, poderia dizer vários adjetivos que traduzem a importância e as múltiplas funções desse personagem, mas ela representa uma das colunas e não só. Hoje a Paula Bonara, aqui neste bate-papo conosco, representa centenas de cantores, amigos, artistas que estão aí espalhados não só pela Itália, pelo mundo, e que através deste grupo maravilhoso, Canto Sospeso, se uniram e tem tanta coisa em comum. Não é verdade, Paula? Fale um pouquinho, então, por que um grupo italiano, um coro italiano, pode, deve ou está participando de uma semana de atividade coral na cidade de São Paulo? Olá, Cira. É muito, muito semplice. É porque o coro Canto Sospeso si sente di San Paolo. Dentro di noi, noi siamo paulistani, assolutamente. Questa è la prima risposta. Wagner. Sì, è molto, molto semplice, Cira. È só perché noi, tanto sospeso, nos sentimos già paulistanos. Perfeito. Eu apresento para vocês Wagner Dias, aluno de regência do maestro Martinho Lutero Galati, um dos regentes associados do Coro Luther King, membro da direção artística, e nesse momento a gente aproveitou a deixa para que ele fizesse a tradução, que é uma maneira da gente fazer um triângulo e não ficarmos apenas nós duas falando. Vamos lá, Paula. Ok, eu posso falar português, mas é melhor se falo italiano. Acho que é melhor se eu falo italiano. Beh, Canto Sospeso è stato tante volte in Brasile e in particolare a San Paolo 3 volte. Canto Sospeso veio muitas vezes pro Brasil e particolarmente para São Paulo 3 vezes. 3 volte che furono nel 1993, nel 2006 e nel 2016. 3 volte in 1993, 2016. E nell'arco di questi anni abbiamo conosciuto tanti diversi coristi che si sono susseguiti nel Luther King. E sono convinta che molti cantanti milanesi, cosiddetti milanesi, ma con l'animo paulistano, hanno fatto a San Paolo più concerti di alcuni cantanti di San Paolo. ao longo de todos esses anos, nós conhecemos muitos cantores de várias dessas épocas do Luther King, e sendo milaneses, assim, quase paulistanos, nós podemos contar, às vezes, mais concertos feitos em São Paulo do que muitos paulistanos. Perfeito. Si può dire che siamo cittadini paulistani, poi non posso non nominare il nostro grande maestro, perché è il suo... È il suo spirito che ci ha trascinati in queste avventure di musica e di conoscenza delle altre culture, prima di tutto della cultura brasiliana che ognuno di noi ama tantissimo. Sì, non possiamo deixar di citar o nosso diretor, che con essa sua alma nos trouxe até aqui e nos fez viver, nos arrastou até aqui. E nos fez viver tantas coisas aqui. Noi abbiamo avuto il privilegio di seguire anche alcune attività speciali di Lutero nella sua città, nella vostra città, nella nostra città, che sono state concerti, apertura della attività che promettevano, erano preliminari a questa grande conquista di questa settimana corale della cittadania. Se vuoi tradurre, poi spiego i dettagli. Sì, furono tante le situazioni che precederono questo momento tão importante da criação desta semana, che agora già sta nella sua terza edizione. Então,
Então, através dele, nós pudemos viver todo esse momento anterior até a essa semana, a esses 3 anos de semana oral. Por exemplo, quando siamo venuti nel 2016, era l'ultimo anno che Lutero aveva l'incarico al Teatro Paulistano e aveva in corso dei progetti come Canta San Paolo e come la Virada Coral. Noi abbiamo cantato in alcune sedi di Canta San Paolo e io ho fatto la Virada Coral. Perfeito. Che è stata una grandissima. Perfeito, Wagner, io ti interrompo nessa traduzione perché a Paola cita aqui 2 projetti molto importanti. Então, nesta turnê do Grupo Canto Suspeso a São Paulo no ano de 2016, ela estava dizendo, foi o último período de um período de 3 anos e meio de direção do maestro Martinho Lutero Galati, do Grupo Coral Paulistano Mário de Andrade, do Teatro Municipal de São Paulo, e ligado a este grupo, o maestro, juntamente com o apoio da Secretaria de Cultura, idealizou e viabilizou 2 grandes projetos muito interessantes e muito importantes para a atividade coral da cidade. Um se chamava Canta São Paulo, exatamente como o nome diz, era um chamamento para que toda a cidade cantasse, ou seja, se incentivasse através dos canais do poder público a atividade coral, e também a Virada Coral, um projeto que dentro da Virada Cultural fomentou atividade concertística, fazendo 24 horas ininterruptas de concertos corais espalhados pela capital e não só, também pela periferia, pelo centro da capital e pela extremidade. E a Paula está dizendo, está citando esses 2 projetos, que são 2 projetos do nosso coração, do coração do maestro, e muito, muito importantes. Tantos grupos nasceram, se formaram, inclusive, em função desse projeto, que era um projeto que pretendia ser um fomento, ser um viabilizador, um financiador, inclusive, da estrutura dessa atividade coral independente, enorme, enorme, na cidade de São Paulo. Obrigada, Paula. Mi sembrava impossibile non ricordare delle cose così, così emozionanti per chi partecipava e così importanti culturalmente e per l'integrazione e per la diffusione della musica, che era l'obiettivo di sempre di Lutero, di tutta la sua vita. Non potevamo deixar di citare esses eventos che foram molto importanti per a gente e perché sono anche molto importanti, erano molto importanti per il maestro. Dentro de todo esse objetivo de difusão cultural. Forse l'ultima cosa che voglio dire, non voglio rubare altro tempo, ma una cosa che posso dire che ci fa essere con avere il diritto di essere qui anche se siamo milanesi, ma paulistani dentro, è che siamo un coro indipendente a Milano, completamente autofinanziato. Eventualmente possiamo avere denaro pubblico se partecipiamo a dei bandi e vinciamo l'attribuzione del denaro, ma siamo un coro che da 33 anni vive sulle proprie forze e sulla propria iniziativa. Perfetto. Esattamente come deve essere lo spirito dei cori che partecipano a questa bella manifestazione. Acho que deu para entender, né? Nesses 33 anos, ela achou importante frisar que o Canto Suspeso é um grupo totalmente independente, que tem a sua própria máquina e que usa quando possível, sim, o dinheiro público, mas tem a sua própria máquina de para se manter vivo independentemente. Perfeito. Eu interrompo, Paula, você mais uma vez, um segundo, porque você falou de 2 projetos muito importantes. O Canta São Paulo e a Virada Coral, que é dentro da grande Virada Cultural, muito famosa no mundo todo pela sua dimensão, pela potência multiplicadora dessas atividades que durante 24 horas se perpetuam na cidade. Vocês têm, logicamente, a Giornata della Musica, o Dia da Música, vocês sabem muito bem como é isso, mas para nós essa é uma tradição recente
E o sucesso dessa iniciativa, então, é importante. É importante dizer que é uma das boas coisas da vida cultural da cidade. Eu aproveito e cito um terceiro projeto ligado ao Canta São Paulo e à Virada Coral, que foi o SP Cidade... É. Vero no? Ti ricordi? Certo. Il terzo. Anche la creazione di nuovi direttori. Perfetto. O SP, SP Cidade Coral, que junto, num triângulo desses projetos, também pretendia que a cidade de São Paulo fosse considerada uma cidade coral, que são as cidades espalhadas pelo mundo, onde há, no mínimo, um concerto coral apoiado pelo poder público e divulgado na programação oficial, no calendário oficial das atividades culturais desta cidade. O SP Cidade Coral, então, previa essa atividade permanente e esse movimento, esse investimento na atividade coral, principalmente dos grupos independentes, garantiria, então, projetos de formação que já existem e que necessitam de apoio ou que passariam, logicamente, a ser executados, formação de grupo, formação de regentes, novos núcleos de ensino musical. Tudo isso aconteceu nesse período de atividade intenso, ligado, logicamente, ao Coral Paulistano do Teatro Municipal. Obrigada pela lembrança, Paola. Não potevo não dirlo. E comunque voglio anche tanto ringraziarvi, perché siamo partiti direttamente, non ho fatto in tempo nelle mie prime parole a ringraziare te e la Rete Corale Luther King per questo invito e la città di San Paolo, naturalmente. È un invito che ci fa enormemente piacere, anche se ci sanguina il cuore sapere che manca il nostro direttore, ma sappiamo che ci sarà sempre, grazie a queste operazioni di ricordo e più che di ricordo, di promozione, perché lui non era per i ricordi, era per continuare a fare le cose. E noi continueremo a fare le cose, perché dobbiamo continuare, perché è così che si deve fare la musica, è così che si deve fare la cultura. Perfetto. Noi continueremo, Paola, anche noi. Eu acho que sim, Wagner, ela disse que nós continuaremos e ela tem razão, nós continuaremos. Nós podemos então passar a palavra, obrigada por essa apresentação preciosa, Paola, a um outro personagem importante, uma outra coluna importante de tantos anos de trabalho à frente do Coro Canto Sospeso, ao lado, junto com o maestro Martinho Lutero, sua aluna, sua assistente, sua amiga, pessoa fundamental, todos a reconhecem como pessoa importante na estrutura do coro por mais de duas décadas. Cláudia Regina Costa, eu peço que ela se pronuncie, então, que ela dê o seu depoimento, que ela faça essa fala, essa sua homenagem ao maestro Martinho Lutero, logicamente hoje, aí na Itália, representando o coro Canto Sospeso. Querida, que prazer poder falar um pouquinho do Canto Sospeso e da experiência que eu tive com o maestro Martinho Lutero aqui. O maestro Martinho Lutero fazia com que o coro Canto Sospeso viajasse pelo mundo com as turnês, mas também sem sair da série de ensaios. Nos fazia saborear os ritmos, as melodias, nos levava a sentir e a tocar com o corpo, com a voz, inúmeras culturas, povos, estilos e épocas musicais. A música se tornava concreta e era de uma beleza e de uma emoção única. Desde que fundou o Coro Canto Sospeso, em 1987, o maestro nos deu a possibilidade, ao longo desses 33 anos, de fazer sim com que os coralistas italianos amadores pudessem, além dos clássicos normalmente conhecidos e cantados pelos coros daqui, se dedicar ao repertório inédito, único, diferente com a música africana, latino-americana, norte-americana, Afro-American Spirituals, e a música contemporânea, que era muito, muito importante para ele. Não é obra do acaso que a rede cultural se chama Canto Sospeso.
obra de um grande compositor e mestre, né, de Lutero, maestro Luigi Nono. É, a gratidão é incomensurável. E penso quanto nós, cantores, alunos, assistentes, músicos, artistas, somos afortunados de termos feito parte de um mundo musical incrível através dos olhos, ouvidos e mãos do nosso inesquecível. Inesquecível e querido maestro Martin Luther. Brava, Cláudia, brava, obrigada. É, logicamente, é natural, estamos todos muito comovidos, é um momento difícil para todos que têm que falar sobre o maestro, sobre o trabalho, nós entendemos, estamos em sintonia com a sua emoção, mas é também necessário ter coragem para fazer exatamente o que ele nos ensinou. Resistir, não é verdade? Seguir, batalhar, não abandonar jamais os projetos, mantendo lá em cima a expectativa de realização artística e se mantendo, logicamente, conectado com a malha social. Um diferencial do nosso trabalho, nosso Coro Luther King, penso que também do Coro Canto Sospeso, é exatamente essa característica plural. São grupos de performance artística que buscam e são conhecidos nos seus meios, nos seus ambientes, pela excelência do resultado alcançado, porque existe no entorno, sempre existiu, logicamente no entorno do maestro Martinho Lutero Galati, os expoentes de cada área, não só das áreas musicais. O maestro foi conhecido em toda a Itália, por exemplo, porque trabalhou durante anos ligado à Rádio Popolare de Milano. Falando sobre tanta coisa, música popular brasileira, é verdade, era o tema, era o carro-chefe, mas não só, política, cultura, sociedade, tradição, história, toda essa riqueza, toda essa capacidade, lógico, depois se traduzia de maneira diferenciada na condução dos seus projetos musicais. É difícil, mas é fundamental seguir. É uma das frases utilizadas sempre, desde que a semana começou, ligada a cada maestro homenageado, porque cada semana pretende lançar luz sobre o trabalho de um personagem muito importante para a música coral na cidade de São Paulo. E neste caso, logicamente, em relação ao Canto Sospeso, para a cidade de Milão e para a Europa de uma maneira geral, e nós sabemos de tantos outros continentes também, por onde o maestro passou, com os quais ele colaborou, que vão continuar essa história. Mas na primeira edição da Semana Coral, nós homenageamos um grande maestro brasileiro, importantíssimo para a música coral paulistana, principalmente, maestro professor Samuel Kerr. Um legado ligado à universidade, também ligado às instituições, também aos grupos independentes. A maioria dos músicos na cidade de São Paulo, em décadas, esteve nas suas classes de regência. No ano seguinte, maestro Benito Juarez, um personagem importantíssimo para a música de concerto brasileira. Não nos cansamos de dizer, fizemos uma homenagem ainda bem no ano que passou, com a presença ainda, vamos dizer assim, um dos seus filhos esteve conosco na cerimônia, recebendo as homenagens, mas ainda em vida, como dizia o Lutero, o Brasil nem sempre é justo com os seus grandes brasileiros. E dizendo isso, o Lutero não dizia de si. Essa era uma das suas qualidades, ou alguns dizem os seus defeitos. As pessoas que trabalham com o Lutero, que trabalham nos seus projetos artísticos, falam muito sobre ele.
o Lutero não falava muito sobre si, o maestro não falava muito sobre as suas coisas. Ele sempre falou muito, sim, sobre os seus projetos, sobre aquilo que ele achava que deixaria um legado importante, principalmente para os outros. É difícil reduzir o assunto quando a gente tem um bate-papo com duas estruturas enormes e gigantes. Mas uma das frases que o Lutero usava para homenagear, por exemplo, esses dois grandes, que foram os nomes das duas primeiras edições, era: maestro, seguiremos os seus passos. Nós não poderíamos imaginar uma semana em memória do nosso diretor artístico, o maestro Martinho Lutero Galati. Nós não poderíamos imaginar que nós estaríamos usando hoje esta frase em seguida ao seu nome. Mas nós dizemos aqui publicamente, agradecemos a presença do Canto Sospeso, que hoje se junta ao coro Luther King nessa grande homenagem, dizendo: maestro Martinho Lutero Galati, nós seguiremos os seus passos. E seguiremos os seus passos como? Lançando luz sobre a atividade coral, sobre os projetos que possam apoiar estruturas independentes como as nossas, mas não apenas as nossas. Nós seguiremos os seus passos, maestro, com o objetivo e o ideal de continuar multiplicando, porque o verbo dividir só pode ser usado no sentido de compartilhar. Dividir sonhos, dividir recursos, dividir experiência, dividir atividade, capacidade de atividade intelectual, dividir capacidade de formação de jovens músicos, dividir estrutura, dividir material, dividir compartilhando para que o resultado final dos seus... De volta, fizemos
uma pausa do próprio tempo de conexão aqui de nosso bate-papo através do Zoom, e vocês tiveram a oportunidade de ouvir um trechinho do grande, do fabuloso Requiem de Verdi, executado na cidade de Milão sob direção do maestro Martinho Lutero Galati. Não é o tema da nossa homenagem hoje. Nós assistimos em primeira mão um concerto que ficou inédito até essa data, que hoje será oferecido como presente à cidade de São Paulo e a nós todos, pelo Coro Canto Sospeso, que já foi anunciado, trata-se da obra A Criação, de Haydn, belíssimo projeto também, que dá uma dimensão das possibilidades desta estrutura independente na cidade de Milão. Ouvimos, então, duas das representantes do Coro Canto Sospeso, Paula Bonara e Cláudia Costa. E eu queria passar a palavra, então, para a mais jovem representante. Nos últimos anos, o maestro Martinho Lutero trabalhou com dois meninos brilhantes. Dois meninos brilhantes. Os dois haviam acabado de passar pela Academia de Viena, uma das principais escolas conservatórios do mundo, formador de grandes nomes do cenário sinfônico, conhecido por todos internacional, Adrian e Thaís. Adrian, um menino de ouro, super talentoso, Adrian Roque Santana. Eu gostaria de citar o nome dele porque ele não está presente. E ele participou de um período de ouro de formação desse contato do maestro com o que ele chamava de... Quando perguntavam para ele qual é o segredo do futuro ou para o futuro, como sobreviver, ele dizia investir nos jovens. Filho de uma grande amiga do Lutero, a maestrina Lila Gabor, responsável pela divulgação do Instituto Kodály da Hungria em todo o mundo, grande personagem da história, para a nossa história recente, de formação musical. Filho, então, de Lila Gabor e do nosso querido maestro Alberto, diretor da Sinfônica de Tenerife, esse jovem vem à cidade de Milão e passa um período sob a orientação do maestro Martinho Lutero, também como assistente à frente do Coro Canto Sospeso. O Adrian não está aqui hoje, mas nós deixamos o seu nome lembrado e o nosso carinho e abraço. Mas hoje nós temos aqui Thaís Renzetti, que esteve conosco na última temporada, inclusive, trabalhando, dirigindo o Coro Luther King. Ela fez coisas muito importantes na última temporada para a sua formação musical e à frente dos grupos com os quais ela teve contato em São Paulo. Ela preparou, por exemplo, com o Coro Luther King, a obra coral Missa de Lidite, do nosso compositor Camargo Guarnieri. Ela também preparou obras sinfônicas, por exemplo, regeu inclusive em concertos importantes aqui, Vila Lobos, Prelúdio das Baquianas número 4, um concerto em concertos belíssimos e emocionantes. E não só, ajudou a preparar a ópera de Scott Joplin, Tremonisha, e nós poderíamos falar sobre títulos. Mas a Thaís é uma menina de ouro, talentosa, obstinada, perseverante, teimosa, nesse sentido muito parecida com o Lutero. Ele esperava que ela, nesta relação canto sospeso Luther King, pudesse viver um ambiente musical saudável e não só, pudesse contar com uma estrutura nem sempre disponibilizada nas academias, mesmo nas academias mais importantes do mundo. O resultado dessa trajetória, a gente anuncia com muito orgulho, foi, por exemplo, que a Thaís acabou de participar do grande festival de verão de Ravenna, na classe de regência orquestral, orientada pelo grande maestro Ricardo Muti. Nós consideramos, logicamente, que tudo isso é fruto muito vaidosos e muito orgulhosos e também muito pretensiosos. Nós consideramos que o pai disto tudo tem nome, que é o maestro Martinho Lutero Galati, através das suas estruturas. Coro Canto Sospeso de Milão, logicamente, onde a Thaís
trabalha cotidianamente, e também Coro Luther King de São Paulo e as nossas estruturas, Camerata Sé, Coro Escola, SP Ponto Coral, uma variedade de situações com as quais a Thaís pôde conviver, enfrentar desafios. Thaís Renzetti, bem-vinda! Obrigada, muito obrigada, Cira, por essa semana também. É um grande orgulho para todos nós de Canto Suspeso, não só pessoas que, não só somente as pessoas que nos seguiram efetivamente cantando, mas que também nos seguiram fora. E é um grande orgulho para mim ter tido a possibilidade, né, de seguir o maestro nesses últimos 4 anos, de uma forma curiosa, né, como a vida nos leva a conhecer personagens desse tipo, porque foi de verdade quase por caso que eu estava indo para um curso de regência e peguei um BlaBlaCar, que aqui na Europa é um sistema de carona, para ir para fazer um curso, e conheci um ator aqui também, o Sérgio Paladino, que cantou muitos anos em Canto Suspeso e colaborou muito com várias obras que o maestro realizou. E contando um pouco a minha história, ele disse: ah, eu tenho que te apresentar o maestro Martin Luther. Acho que vai ser uma boa conexão. E foi aí que eu cheguei, e o primeiro ensaio que eu vi de Canto Suspeso foi com o Requiem di Verdi. Perfeito. E logo depois do concerto, eu, bem cara de pau, maestro, preciso ser assistente de alguém. E até hoje, especialmente esses últimos dias, eu pensei muito, mas, gente, o que será que o maestro pensou? Que essa louca aqui, chegando do nada, nem conheço, e já falando assim abertamente. E nem me esperava que isso teria trazido uma aventura musical, intelectual, pessoal, assim grande, como foi. Foram esses 4 anos com o maestro Luther. Essa jovenzinha aí, linda, tímida, que vocês estão ouvindo contar desse primeiro encontro, é uma menina de ouro realmente. A gente não poupa elogios. Na verdade, a gente elogia muito pouco. Nós somos duros, nós somos enérgicos, o trabalho aqui funciona aqui e em Milão, à base de muita disciplina, porque só com disciplina, constância, força de vontade, a gente supera os próprios limites, e os limites, logicamente, de uma estrutura independente e de um coro amador. Mas eu queria dizer que a Thaís, que está aí falando em português com vocês, mora em Milão, mas é uma artista também com essa característica. Assim, pelo menos, ela era traduzida pelo Lutero, pelo maestro Martinho Lutero, tinha talento para ser cidadã do mundo. Conta um pouquinho, Thaís, você contou, por exemplo, no simpósio agora, no sua recente participação, acho que foi o seu primeiro simpósio de mulheres regentes, entre parênteses, uma maravilhosa iniciativa de uma regente brasileira, de uma maestra brasileira, Lígia Amadil, que está radicada fora do país, aqui na América Latina, na cidade de Montevidéu, fantástica diretora de orquestra, e aqui em São Paulo ela foi apoiada, não na cidade de São Paulo, né, no estado principalmente, mora em Cubatão, em Santos, essa regente também, a quem nós gostaríamos de citar e agradecer, que é a regente Nailze, um personagem conhecido no litoral. Ela foi uma grande articuladora, centenas de mulheres, de maestras, de novas regentes, de estudantes participaram, um painel belíssimo, com representação em todo o mundo, de jovens e experientes mulheres, leadership, que são idealizadoras de projeto, que defendem o espaço da mulher na música sinfônica, no trabalho coral, nas artes de uma maneira geral. Mas ali você disse uma frase que te traduzia. Por que que o maestro dizia que você tinha talento para ser cidadão do mundo, Thaís? Bem, graças aos meus pais, obviamente, isso eu estarei sempre grata a eles. Eu tive a oportunidade de crescer em vários lugares, conhecer, crescer em vários lugares do mundo, conhecer várias culturas.
começou desde pequena, bem antes de eu ter nascido, porque meus pais já trabalhavam com os índios. Então, a minha infância começa no Amazonas, na área de Belém do Pará, no Parque Xingu. E passei a infância aí. Depois fizemos um período no Distrito Federal e Paraná, no qual depois fomos para a Índia. Então, passei toda a minha adolescência na Índia. E foi a parte de ter sido o lugar onde eu comecei a estudar música na escola. Creio que essa frase do maestro tenha sido exatamente isso, porque mesmo com a relação da aldeia, me lembro que, obviamente, tenho poucos lembranças desse período, eu era muito pequena, mas uma lembrança que eu tenho muito forte no coração, que é muito viva, foi uma festa, um dia festivo com os índios, no qual todos tinham pintado o corpo deles, e os homens cantavam um canto tradicional deles, iam em um círculo com os instrumentos de percussão, mentre as mulheres cantavam um contra-canto, né, um canto acima daquele dos homens, enquanto iam no lado oposto do círculo, né? Então, desde pequena tive, mesmo não estudando diretamente música, tive, obviamente, contatos com muitas culturas, com muitos povos, e isso, obviamente, é de grande... nos faz crescer, nos faz abrir a mente e nos faz abrir a mente ao mundo musical, né? Então, creio que foi por isso mesmo que o maestro dizia que eu podia ser cidadã do mundo porque me considero eu também uma cidadã do mundo. Por exemplo, várias vezes as pessoas perguntam de onde você é, e eu fico, é sempre a pergunta difícil, né? Eu acho que sou um pouco daqui, um pouco de lá, agora um pouco italiana também, e espero ser um pouco de outros lugares. E essa foi, acho que, a paixão conectada também com o Maestro Lutero e com o Canto Suspeso, porque aí, de verdade, foi o lugar onde tive os olhos abertos ao mundo musical, né? Não só ao mundo musical... universo musical clássico, erudito, né? Mas sim ao de todos os povos, de todas as culturas. E o maestro era um grande, né? Todos nós sabemos muito bem. E serei sempre grata ao nosso grande Lutero por ter me guiado também nessa parte musical. Brava, Thaís. A gente espera sinceramente que você não perca esse horizonte, onde quer que você esteja, em Milão, em Viena, em Paris, nas cidades que são seu sonho de consumo, digamos assim, seriam lugares onde você escolheria para estudar, Barcelona, que à frente de uma orquestra, à frente de um coro, à frente de um grupo de viúvas numa aldeia nos rincões da Índia, à frente de uma tribo, cidade ou local de origem de sua mãe, que você não perca esses olhos e esse horizonte que essa pluralidade cultural te dão. À frente, logicamente, do Coro Canto Suspeso, a gente deseja a você energia, disposição, coragem e paciência. Paula Bonari e Cláudia Costa são pessoas, logicamente, que são consideradas... Nós nos consideramos irmãos, nós nos consideramos uma coisa só. Nós não nos vemos divididos como Coro Luther King ou como Coro Canto Suspeso. Tal é a nossa intimidade, porque tantas vezes o Coro Luther King esteve em Milão e participou de turnês com o Coro Canto Suspeso, não só Milão, tantos outros lugares... E assim também tantas vezes o Coro Canto Suspeso esteve conosco, não só no Brasil e nas nossas turnês por tantos lugares. Mas a você, Thaís Renzetti, nós gostaríamos de fazer um convite que você não precisa aceitar agora. Você pode pensar com calma e depois nos responder.
Nós sabemos que para seguir os passos do maestro Martinho Lutero, nós não podemos ficar sós. Nós não podemos nos sentir sós. Nós, equipe artística do Coro Luther King, que vocês veem nessa barra, alguns dos representantes, estamos falando em nome, logicamente, de uma centena de cantores e colaboradores que estão embaixo do guarda-chuva da rede cultural. Assim como o Canto Sospesos reúne centenas de colaboradores embaixo desse mesmo guarda-chuva desta associação cultural. Mas você, Thais Renzetti, vem como aluna, vem como bolsista e está ainda no curso da sua trajetória de formação. A gente espera que você alce um voo alto, alto, rumo à realização dos teus projetos artísticos. Mas que voando rumo aos teus projetos artísticos, você aceite o nosso convite de se tornar regente associada do Coro Luther King, para que nós possamos, juntos, oferecer a você estrutura para que você continue estudando, e não só, para que nós possamos contar com você também, com a tua força de trabalho, com a tua energia, com a tua disposição, logicamente, para nos dirigir em tantos concertos futuros. Graças, Cecília. E se posso, com certeza, não tem como, não precisa responder depois, vocês já sabem, tanto Luther King, Canto Suspeso, que a resposta é sim, como dizer não, né? Porque creio que a na pluralidade cultural que o Maestro Lutero nos trouxe, estava esse aspecto também, né? Que é um aspecto que mais e mais eu acho que andamos na música, especialmente agora, vivemos uma coisa muito estranha, que é o não fazer música juntos. E o maestro foi sempre contra isso. Então, essa pluralidade dele sempre ter alguém novo, sempre pensar em um lugar novo, ter colaboradores, músicos que venham, que estão ali juntos para fazer música, era revolucionário, especialmente para o nosso mundo musical de hoje. Então, como os... Tenho, sou obrigada a dizer sim, porque creio que a música nos traz a isso e o maestro nos ensinou isso. Então... Perfeito. Foi muito importante recebê-las, as três, logicamente, Paula Bonara, Cláudia Regina Costa, Thais Renzetti, que representam hoje o Coro Canto Sospeso em Milão. Mas eu gostaria de me despedir de todos vocês, fazendo um agradecimento público a um outro personagem muito importante para a estrutura do Coro Canto Sospeso e da associação, e também para a Rede Cultural Luther King e para os nossos grupos. Ele participa como solista nesta gravação do Haydn, que a gente vai assistir agorinha, encerrando este bate-papo. Maestro Davide Rocca, parceiro de décadas, sonhador, cantor... É difícil falar sobre o Davide, porque é um personagem... Me parece que os adjetivos o reduzem. Colaborador com Scala de Milão, cidadão do mundo também, apaixonado pela voz humana, apaixonado pelos jovens e pelo poder criativo dos jovens, da juventude... Trabalha conosco há muitos anos, é companheiro principalmente do projeto Vocalia, idealizado pelo maestro Martinho Lutero, mas que não poderia ter sido realizado sem o apoio, a ajuda e a troca de ideias com o maestro Davide Rocca sobre qual era o objetivo primeiro do Vocalia em relação ao Brasil e aos brasileiros. Estudar a vocalidade, entender a escola, analisar as dificuldades e as facilidades, fazer projetos de formação individual ligados ao canto, canto lírico, canto erudito, canto para a sala de concerto, canto através da formação acadêmica, mas de qualquer maneira uma formação individual que depois representasse absolutamente um crescimento coletivo
ligado, lógico, aos coros. É, Maestro Davi de Roca, que hoje não participou como integrante do coro Canto Suspeso, nosso muito obrigado. Você não apenas é uma das colunas do coro Canto Suspeso de Milão, mas você também é uma das colunas do coro Luther King de São Paulo. E nós esperamos, logicamente, pelo momento do reencontro presencial, nós esperamos construir juntos essa possibilidade, não para os nossos coros, mas para a humanidade. Nós estamos atentos, de olhos e ouvidos abertos para a ciência, para os sanitaristas, e são estes os conselhos que nós seguiremos num projeto de retomada minimamente segura das nossas atividades presenciais. Nós caminhamos então para o encerramento deste dia, da terceira edição da Semana Municipal Canto Coral Martinho Lutero Arte e Cidadania, agradecendo esta belíssima homenagem do Coro Canto Suspeso de Milão, dos seus artistas, colaboradores, do exército de cantores que passou por ele ao longo desses 33 anos. Todos eles estão representados nesta tela e todos eles cantarão, soarão conosco hoje nesta obra belíssima, realizada e registrada ao vivo num concerto na cidade de Milão, com a direção do maestro Martinho Lutero Galati, A Criação. Obrigada mais uma vez a todos vocês e esperamos que o próximo encontro possa ser presencial.
Strade.
Rauschen heftige Stürme. Wie Spreu vor dem Winde, so flogen die Wolken. Die Luft durchschnitt dem feurigen Blitzen. Rollten die Wonner umher. Der Fluten stieg auf sein Geweis, der aller Krieg, wenn der Regen. Mit Staunen sind das Wort.
Leitet fort
den dritten Tag, Gott preisend und sprechend. Spring auf die Seite, erhört den Leiden.
Himmlischem Gesang seine Macht ausrufend, also Yeah.
Grüß dir, liebe Frau.
lebendes Geschöpf, das sich bewegt. Und Gott segnete im
öffnet sich der Erde Schoß und Siege wird auf Gottes Chor. Geschöpfer jeder Art, im hohen Wuchs und ohne Zahl. Vor Freude brüllend steht der Löwe da. Hier schießt der gelenkige Tiger empor. Das hat die Haupt erhebt, der schnelle Kirsch. Mit fliegender Mähne springt und wirrt voll Mut und Kraft das edle Ross. Verbreitet sich in Sturm und Wirbel das Heer der Insekten. Das Geschwür der
des Gottes Werke Schandar Farno alles nicht vollbracht, den ganzen Felden das Geschöpf, das Gottes Werke dankbar sind. Des Herren Güte preisen soll. Des Herren Güte, des Herren Güte preisen soll.
destin. Was erge macate, und es war sehr gut, und der himmlische Chor feierte das Ende des sichten Tages mit lautem Gesang. Stop!
Thank you.
aus Rosenwolken bricht geweckt durch süßen Klang der Morgen jung und Oh,
Thank you.
erfüllt. Denn Schiffe haben wir gedankt. Meines Liebes. Ich leite dich und jeder Schritt fülle neue Freude in unser Brust. Sei erkennen sollt du dann, wer unaussprechlich Glück der so gedacht, in Preisen immer da, in deinen Herz und folge mir, ich leite dich.
Mit dir ist Seligkeit das Leben.
Das Leben.